Ohayou, Carlos-san. Hoje tem receita com shiitake? Ohayou gozaimasu. Ohayou. É isso aí. O que que vai ser a receita, Carlos? Conta pra nós. Então, nós vamos fazer hoje um prato exclusivo que se chama shiitake dokunugi no bafo da folha negra. Traduz pra gente. A tradução vai ser feita pelas imagens, Pra mas cima. Então tá bom, a vamos gente vai criar um fazer a receita suspense. passo a passo. Mas esse prato é o seguinte, olha. A primeira coisa que eu queria mostrar aqui para vocês é o seguinte, que esse cultivo, né, é um cultivo tipicamente japonês. Nós estamos colhendo shiitake na floresta, como se colhe no Japão, né? E nós estamos aqui nessa floresta de Sugi, tá? Floresta de Sugi. Escuta, essa receita você inventou totalmente? Como é que é a história? Você baseou em alguma coisa? Como é que é? Não, a gente fazia o é muito conhecido o shiitake no bafo. No vapor. É no vapor, só que ele é no vapor não, ele é feito na chapa quente, só que numa folha de alumínio. Só que eu achava estranho fazer na folha de Eu alumínio, também acho. porque nós estamos num ambiente ecológico e tudo mais. E aí eu fiquei procurando alguma coisa que pudesse substituir o alumínio. Aí eu testei folha de bananeira, folha disso, folha daquilo, até que me chamou a atenção a folha do caetê. Que é usada para embrulhar pamonha. Isso é. É. Aí eu falei assim, olha só, essa folha tem uma característica interessante, né? E aí eu comecei a fazer com a folha do caetê. E aí eu pus o um negócio no fogo, o que que aconteceu? Eu esqueci, o negócio no fogo esquentou demais. Só que o que aconteceu? A folha ficou completamente negra. E não, mas não ficou negra porque ela queimou e virou carvão. Ela fica negra, só que completamente, como se fosse tivesse verde, entendeu? Sim. Só que, como é que fala? Maleável. Não virou carvão, só que ela fica negra devido à temperatura. Tá, isso com o shiitake lá dentro Um já? shiitake lá dentro. Aí eu falei, olha só que interessante, né? E o shiitake cozinha dentro dessa folha. Exatamente, é. E Já ele tá fica temperadinho, já tá tudo tudo. temperado. E aí foi Beleza. aí que se um prato que se criou por causa de um acidente, né? É, como Entendeu? sempre, as melhores invenções são por Aí eu falei, acidente. olha só que interessante. E aí a gente serve esse prato como sempre como um prato de entrada aqui no restaurante Shitakito, aqui da fazenda, né? Pra abrir, né? O prato principal. Então, vamos falar, nós estamos na Fazenda Guirra, aqui em São Francisco Xavier, né? Esse aqui é o Carlos Abe, já é o... Vocês ainda se consideram zootecnista ou vocês se consideram naturalista, Não, na econaturalista? verdade eu tenho título como zootecnista, né? Você já esqueceu dele, não? Não, mas hoje eu não mexo com a zootecnia. É. Mas os agrônomos, eles falam assim para mim, Carlos, mas você é zootecnista e está plantando cogumelo. Eu falei, mas eu não planto, eu crio. É a criação de cogumelo, não é o É, plantio de cogumelo. que nesse cria bicho, né? Então eu estou criando os cogumelos. Então, e você aqui na Fazenda Guirra, de vez em quando você dá umas vivências, né? Para aprender a criar cogumelo, é isso? Sim, nós temos várias atividades aqui de treinamento, né? Aí já são treinamento para produtores, não só na área, não só com cogumelo shiitake, mas com todas essas espécies comerciais: shiitake, champignon de Paris, portobello, shimeji, cogumelo medicinal, né? Então a gente faz toda essa parte de treinamento, na parte de compostagem. Tudo que eu faço aqui na fazenda, eu ensino para as pessoas, Tá. né? Tudo, todo, engarrafar fumaça, tratar madeira, tudo isso a gente faz. Escuta, então nós estamos colhendo para fazer na hora do almoço, Isso, vamos certo? terminar a colheita aqui? Isso, aí depois a gente vai colher o caetê. Vou mostrar para quem não conhece o caetê. É uma planta aqui da Mata Atlântica mesmo, né? É uma essência típica da Mata Atlântica. Então, Carlos, esse aí é o caetê, para quem não conhece, né? Então, né, olha só, né, as folhas do caetê. Então, só que ela tem uma característica muito boa, ela não trinca, né, na hora que você dobra. Não é igual a folha da bananeira. Ela é muito boa para fazer isso. E ela, quando esquenta, ela fica molinha para mexer. Belezinha. Vamos para a cozinha? Vamos lá.
Bom, Carlos, agora nós vamos fazer a receita propriamente dita, né? Do Sim. shiitake na folha negra. É, shiitake do kunugi no bafo da folha negra. Puxa vida. Shiitake do kunugi. Um dia eu aprendo. No bafo da folha negra. O nome é complicado, mas... Beleza. Então agora é com você, ô chefe. Então, olha só, a gente colheu aqueles cogumelos, né? Uhum. Então, vamos escolher os maiores. Uhum. Pra render mais. É, tá... ficar mais bonito. Escuta, pra... alguém me falou um dia que cogumelo não costuma se lavar, né? É. É verdade isso. Olha, é o seguinte. É o seguinte. O cultivo nosso, olha só, o nosso cultivo, é o que eu falei, né? É eco-orgânico. O que que acontece? A gente não tem poeira ali. Não tem poluição. Então, você vê, o cogumelo sai, nasce limpinho. Uhum. Né? E eu não preciso nem limpar nem nada. Não tem mosca. Você vê que não tem mosca. Não tem inseto, né? Você vê? Que engraçado. Então, né? Ele está muito limpo. Então, então, a gente nem recomenda lavar. É porque ele absorve água, e quando, né? Você lava, absorve água. E muda tudo, a textura. E, né? Olha, eu vou até dizer uma coisa, um segredinho aí para quem quer cozinhar pulo do shiitake. É. Por exemplo, eu estou usando o shiitake, colhemos fresco agora há pouco e estamos usando agora, certo? Uhum. Mas o bom, na verdade, se você puder desidratar um pouco ele... É mesmo? É, desidrata ele. Para ele perder talvez uns 10, 20% de umidade. Como que faz isso? No forno? Você pode deixar no sol, secando. No sol mesmo, você pode deixar. Ventilando, você deixar ele perder um pouco de umidade. Porque aí ele fica mais gostoso. Ah, solta um sabor, então. É, ele fica mais durinho. Tá. Entendeu? A textura muda. A textura muda. Olha só, segredo. Isso. Bom, nós não fizemos isso hoje, até porque o dia não tá nem seco, tá sim. Úmido, né? Ó, outra coisa que acontece é o seguinte, a maioria das pessoas compram shiitake e eles tiram esse pezinho, né? Uhum. Tira o pezinho e joga fora, porque ele é muito fibroso. Aham, uhum. E é mesmo, né? É difícil de você comer, né? É. Só que tem um segredinho aqui também. Né? Japonês come esses cabinhos. Oh. Mas como é que eles fazem? Eles fazem isso aqui, né? Tira o cabinho, né? Tira essa ponta, que essa ponta sempre é mais dura, né? E aí você vai fazer isso aqui, ó. Você vai desfiar. Desfiar. Ó. Vai fazendo assim. Nesse sentido. Olha, eu faria no outro sentido. Ele desfia, a fibra dele tá nesse sentido, ó. É. Ele vai saindo tudo, ó. Tá vendo? Legal. Isso aqui em japonês chama-se kimpira. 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 Tá? Você faz esse kimpira com os talinhos. Com os talinhos. Porque se você tentar comer ele assim inteiro, uh-huh. Ele é duro, ele é fibroso demais. Você tá, não consegue... mas se você tirar as tirinhas já fica mais macio. Você fica completamente comestível e fica gostoso. Mas dá pra comer assim já agora? Dá. Vou pegar um pedacinho pegar. Então pra ver que gostou. Pode pegar. É, dá pra comer. Sim. Ele é firme na consistência, mas dá pra comer. Tem aquele gosto de cogumelo. É. Não, você vai ver, depois de cozido, de feito o prato, ele vai ficar muito gostoso. Ah, porque cozinha isso agora, né? Ele vai perder um pouquinho dessa resistência. Que legal. Kimpira. Kimpira. E o pessoal faz kimpira. O japonês faz kimpira com gobô. Aham. Uhum. Sabe o que é gobô? Gobô é a bardana. Bardana, isso. Eu conheço. A bardana também é fibrosa, né? É. Então eles fazem kimpirá para ficar fácil de comer. O kimpirá é o jeito de você desfiar o negócio. Isso. Entendi. É que o japonês, ele tem uma cultura... Como o Japão tinha... Por exemplo, o Japão não é que nem o Brasil, que o Brasil tem uma abundância de alimento. Pois é, né? Comida clima, o ano inteiro, comida, né? Comida o ano inteiro, né? Não pode jogar fora isso, então, né? Então, o japonês, ele tem uma cultura de aproveitar tudo. Claro. Né? Por exemplo, minha mãe, né? Minha mãe, quando ela vai na feira, por exemplo, ela não quer que o feirante tire a folha da cenoura. Aham. Uh-huh. Né? E eles querem tirar a folha da cenoura, quer tirar a folha da beterraba, ela fala, não, eu quero com folha. É, a da cenoura faz tempurá. É. A da beterraba faz refogado, de repente. Ou conserva, né, com aqueles talinhos e tudo. Então ela, então o japonês tem muito isso, né, de aproveitar o máximo, né? Do alimento. Isso é por causa da... É, da não abundância igual do que tem no Brasil, né. Bom, você não vai fazer todos esses cogumelos, né? É, não vou fazer esse daqui. Uhum. Isso aqui você leva de presente. Oh, muito obrigado. Ele conserva quanto tempo, Carlos?
cogumelo desse na geladeira. Não, se você deixar, se você deixar desse jeito, você põe um pano aqui em cima, ó. Nem precisa botar na geladeira. Você põe na geladeira. Ah, tá. Assim, desse jeito, espalhado. Ah, porque ele vai desidratando na geladeira. Ele, sabe o que vai acontecer? Vai passar 10 dias, 15 dias, 20 dias e ele não vai apodrecer. Olha só. É, ele não apodrece. É, porque o pessoal costuma colocar naquela embalagem dentro de um plástico, né? É. Você sabe por que o cogumelo dura pouco na embalagem? Porque a embalagem é impermeável. Sim, é isso que eu estou pensando. E na realidade, respira, e né? Na realidade, o produtor brasileiro, ele está errando na embalagem. Porque ele usa aquela embalagem totalmente impermeável. E aquela que é de papelão embaixo, será que é mais... Tem que ser respirável. Respirável, então tem que fazer uns furinhos, isso. Microfuros ali, uns microporos. Porque aí o cogumelo vai durar bastante tempo. Gente, eu tô aprendendo um monte de coisa de cogumelo agora. É. Bom, isso aqui dá pra gente brincar. Esse já dá. Não, tá. Eu não quero brincar, eu quero almoçar, cara. Agora, esse tempero aqui, né? Esse tempero que nós fizemos agora há pouco, né? Eu usei manteiga, piquei cebola, piquei alho, salsa e cebolinha. Às vezes, o pessoal usa... Dá pra usar também ervas finas aqui. Certo. Tá? Escuta, sal não vai aí? Não, não vai sal. Ó, aí o quimpirá vai aqui, ó. Ah, o quimpirá vai aí junto. Ô Carlos, você falou pra mim que não faz cozinha sofisticada. Se isso aqui não for sofisticado, eu não sei como é que é, então. Como que chama isso aí? Não é o trivial esse aqui. É, não é sofisticado porque é muito simples, né? Ah, simples só você que já fez umas 15 vezes, né? Você vai cozinhar isso aí? Não, isso aqui vai entrar no bafo. Ah, tudo vai entrar no bafo. É, vai ser feito tudo no bafo. Ah. Tá? É, vamos lá. Como é que nós vamos fazer aqui? Tá, isso aqui deixa aqui, deixa quieto. Reserva. Vamos lá. Vamos preparar a folha. Ah, a folha tem truque também, né? É. Então, olha só. A folha do caetê, ela tem... Uma nervura central aí, né? Ela tem essa nervura central aqui, certo? É. Então, ela quebra. Então, para não quebrar a folha, a gente vai fazer assim, ó. Mas tem que tomar cuidado para tirar bem certinho aqui, ó, para não rasgar a folha no meio. Pois é. Tá? Ó. Isso aí você tem que ter mão de cirurgião, né? É. De sushi man. Sushi man pra tirar o filézinho do peixe. Ah, isso aí, é. Com todo cuidado para não rasgar a folha. Tá vendo? Não rasgou a folha. Aí ela dobra agora. Tá? Ela vai dobrar. E a gente vai usar... Qual parte pra dentro? Vai dobrar assim, tá? Legal. Guarda isso aqui. Guarda isso aqui. Vai ser o amarril. Sabe quando tá pronto, Carlos? Quando a folha fica preta. Quando a folha fica preta. Ou senão quando nossos narizes avisarem que já tá cozido. Ok, esperamos então. Um dos segredos do cogumelo, né, quando você prepara assim, é você não cozinhar demais o cogumelo. Né? O que eu vejo muita gente preparando cogumelo, cozinha demais. Não pode. Fica muito mole e perde a textura? Eu até me lembro que eu estava explicando isso. Você conhece o Olivier Anquier? Conheço. Então o Olivier Anquier veio aqui e fez uma matéria com a gente, né? Ah. Aí eu falei para ele assim, olha, o cogumelo não pode ficar muito, muito cozido. Tem que ficar assim, meio cru, meio cozido. Ah. Aí ele falou assim, então é cruzido, né? Eu falei, é isso aí, cruzido. Esse é o ponto do cogumelo, cruzido. Cruzido. Então nós vamos comer daqui a pouco um cogumelo cruzido. Shiitake. Ai. Fala de novo. Shiitake do Kunugi no bafo da folha negra. Opa, dá pra você fazer uma música, né, com isso aí. É, vou fazer. Shiitake no Kunugi no bafo da folha negra, ia, ia. Fazer um choque.
para vocês. Itadakimasu. É, itadakimasu. Itadakimasu. Eita. Tá quente, hein? Não, eu vou comer primeiro o arroz. Gente, esse arroz aqui, ó, tem o shiso, que eu aposto foi a dona Mitsuko que fez. Se vocês não conhecem o shiso, vocês têm que experimentar. Procurem em algum lugar do mundo e experimente antes de morrer, que é muito bom. Vem aqui na fazenda, na Eco Fazenda Guia, no restaurante. É, aqui tem. Restaurante Shitakito. Agora eu vou ver minhas habilidades. Não vai dar certo. Como é que você faz, Carlos? Assim. Ah. Isso. Ah, legal. É bom demais. Sabor muito suave. É bom. Textura deliciosa. É coisa de limão? Ah, não, esqueci do limão. Põe limãozinho, fica bom. Vou tirar o outro. Gente, não tem nada a ver com aquele cogumelo que vocês colocam na frigideira aí. Ele fica diferente no bafo. Ele fica mais suave. Isso aqui é fantástico. Carlos, parabéns. Isso aqui tá muito bom. Isso aqui é comida chique, sofisticada. Olha que maravilha isso. É. Bonito de ver e bonito de comer. Caramba. Opa, até ele errou também. Vem cá. Não estou me sentindo tão mal agora. Não vejo se eu consigo pegar aqui. Não. Ai, caramba, peraí. Aqui vamos ajudar. Tem um jeito de pegar, né? Você viu esse quimpirá como fica bom? Né? Fica um pouquinho mais crocante. É. Né? E você viu, muitas vezes as pessoas não conhecem e acabam jogando fora essa parte. E ele fica, ele dá uma graça, porque ele fica parecendo um macarrãozinho. Carlos, eu reconheço que você, como a esposa dele falou, ele desempenha muito bem na cozinha, viu? Ó, tá aprovado, viu? Obrigado. Isso dito por um chato igual eu. Muito bom. O Carlos queria dar mais comida de almoço, eu falei assim, não, eu tenho certeza que isso aqui só já é bom pra mim. Isso aqui já é um almoço, cara. Claro que eu não sou um trabalhador braçal, né? Sim. Apesar de eu segurar a câmera no braço, mas isso aqui é perfeito.